Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos de volta, não, de volta não, pela primeira vez aqui, né, na Master League do Bomba Patch. Cara, vocês tanto me pediram aí pra fazer uma Master League, né? Então, vou fazer aqui no Bomba Patch pela primeira vez aqui no canal. Não é a primeira vez que eu trago mais um vídeo, né, que eu trago um vídeo de Bomba Patch, né, mas é a primeira vez que eu vou fazer Master League nela aqui em vídeo, né? Então, na votação, cara, muitos votaram em PES, né, cara, votaram no PES pra gente tá fazendo a próxima Master League. Mas, cara, tipo, não vai dar, tá ligado? Não, até que vai dar, mas ia ficar muito repetitivo se eu ficasse fazendo Master League no PES, né? Estando que eu já fiz. Então, quando terminar essa Master League aqui, eu vou jogar umas 3 temporadas, né, até chegar lá no Mundial de Clubes. E depois eu faço uma Master League lá no PES, pra gente voltar, né, naquele ritmo lá do PES. Agora Master League com Schalke 04, beleza? Bom, como vocês votaram lá no grupo, Juventude ganhou, mano, com 8 ou 9 votos, não lembro. Então, quem não faz parte do grupo lá, entra aí, é o primeiro link da descrição. Eu sempre faço enquete, posto novidades lá pra vocês sobre o canal também. Então, se você não é lá do grupo, então já entra aí, é o primeiro link da descrição. Só pedir pra entrar lá que eu vou autorizar pra vocês, beleza? Bom, então vamos lá aqui. Os tópicos aqui, né? Coisa pra entrar no Mundial de Clube e tal. Então vamos lá. Ajeitei ali algumas ligas, né? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Dados. Informação e partida ali. Classificação. Mas pra vocês aqui como modifiquei. Ah, não vai dar pra ver. Aí quando chegar na primeira divisão, mostro pra vocês. Ou até depois mesmo, que eu modifiquei um pouquinho pra não ficar alguns times de fora, né? Porque se eu colocar só liga inglesa, liga italiana, brasileirão e o outro lá qualquer. Brasileirão e... Ah, agora eu não lembro. Mas eu tinha outra liga lá. Se dava ficar 5 ligas, ia ficar faltando a liga alemã ou a liga italiana. Então eu tive que misturar alguns times da liga italiana com a liga alemã. E também misturei também aquele time lá de outras ligas. E ficou PSG, o Limarcelli, eu botei lá tudo lá também. Pra não ficar de fora esse time aí. Então vamos lá, partiu. Primeiro jogo, cara. Mas primeiro eu vou mexer aqui, né? Senão. Pô, como é que eu vou saber a escalação do meu time, né? Vamos lá, tô com Juventude, como vocês viram. Ver se tem alguns jogadores aqui. Bons. Nossa, tem apelão aqui, né? O único bom apete é são os jogadores apelões, velho. Só isso. Os caras não sabem agitar o patch direito, manaf. Bom, beleza, até que os caras não são tão fortes assim. Isso aqui é bom, hein, Tyberson. Vou colocar ele como titular já. Deixa eu ver um outro atacante aqui pra eu estar colocando. Ó, Dieguinho. Atacante ou goleiro, mano? Doideira, hein? Tem esse Dieguinho aqui também, mas ele é... Será que dá pra colocar ele como titular, velho? Vamos ver. Coloquei o Dieguinho aí. Se for pior, coloco o Sassá pra jogar. Mano, tem goleiro aqui no... Nossa. Ai, ai, tô falando, hein. Olha só, zagueiro no gol. Muita doideira, hein. Muriel aí, vou colocar no gol. Esse Douglas aqui, velho. Douglas. Essa aí. Vai entrar o Inguete. Zagueirão aqui, Inguete. Seu Carlinhos, lateral. Tá fazendo aí, filho? Esse Duda aqui vai entrar no, na meia, né, cara? Essa habilidade toda aí. Beleza, então, galera. Vamos lá, então. Começar nossa Master League aqui. Vamos ver como é que vai ser. Esse time aqui do Juventude, muito zoado. A formação ali, né? Os caras não vendo mexer direito no patch aí, né? Não conseguiram mexer no bagulho lá da formação. Então é muita coisa, né, cara? Pensa só no editor, velho. Editor rala muito, velho. Ele rala muito pra fazer esse bagulho aí. Tem que mexer no uniforme, mexer no... na torcida e tudo, na narração. Então pra colocar a escalação certinha mesmo, 100%, é complicado, não tem como. A venda do time, até do time da Série A, deve estar certinho, mas aqui não vai estar de todo bom, né? Bom, então vamos lá. Partiu aí o jogo contra o Vila Nova. Vamos estrear aqui a nossa Master League, mano. Espero que não trave, né? Ó, foi rapidinho até. Beleza, o Dieguinho tá com a setinha ruim.
sem problema. Tem o Hugo Almeida aqui. Vai ser ele mesmo que vai entrar. Tem o Sassá também, já melhor. Melhor que o Hugo Almeida. Sassá, Hugo Almeida. É melhor, hein? Sassá é melhor. Então vai o Sassá mesmo, velho. Vamos lá, então. Partiu, velho. Uma pet saudade. Esse patch aqui, galera, é o último que... É um dos últimos que saíram, né? Anunciados, pelo menos. É o... patch do MD, Michael Douglas, né? A versão 2. Bom, por enquanto tá indo de boa, não tá travando, né? Vamos ver. Olha aí, mano. A diferença do patch pro boa patch. Essa partida da torcida já anima bastante, já, né? O jogo tem 16x9, velho. Esticar a tela aqui. Vai ser maneirão, hein, essa Master League, velho. Nem vi qual é o nome do nosso estádio. Beleza. Isso aí, velho. Vou colocar a câmera aqui, ó. Panorâmica. Já fala com essa câmera aqui do... inspirada na nova geração. Vamos ver, né? Espero que sim, mano. Mano, gostei. Eu gosto muito desse bagulho dos caras ter feito... o jogo em 16x9. Pra quem não sabe, que é 16x9 é até um pouquinho mais esticada, né? Se pá, no vídeo eu vou colocar a tela com 16x9 e vocês vão notar a diferença. É, a tela 16x9 é aquela mais esticada assim, né? Eu sempre posto vídeo tela 4x3, porque o jogo realmente é 4x3, mas isso aqui eu vou colocar 16x9. No caso a tela é cheia, então eu vou colocar 16x9. É, eu faço isso no GTA também, vocês percebem a diferença do GTA quando vou postar vídeo de FIFA ou PES, porque eu jogo 16x9. Eu poderia fazer isso no FIFA também, mas... acho que não. É mais complicado pra jogar. Olha o Tyberson. Boa. Tirou lá e pra escanteio o jogo é muito bom, hein? Gostei do entrosamento do time, velho. Boa. Bruninho. Olha o Duda. Vamos lá. Olha o Duda, mano. De costa não tinha nem como, velho. Não tinha nem como. Opa, falta? Daí é GG, hein? Ih, que isso, mano? Mas de falta é o goleiro, caraca. O Caju é bom batedor. Vamos colocar o Caju que ele é pé direito. Será que daqui sai, velho? Ah. O narrador aí. Tinha acabado de bater na bola, não tinha nem. Bola, não tinha nem chegado no gol, o cara tava falando. Vitor Sérgio Rodrigues. Mano, olha isso. Caraca, foto pra lá, foto pra cá. O cara pegando, mano. Maguinho. Vamos, Maguinho. Equilibrado o jogo. Fica calma aí, filho. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Boa. O Souza, mano, bate pro gol porque não. Não entendi, velho. Mas tá bom. Aí, terminou o primeiro tempo. Jogo dificilzaço, mano. Uma finalização, eu acho. Até agora. Mas vamos lá. Não é impossível, não. Passo. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Boa. Que grande lance. Caraca, ninguém aparece, mano, pra finalizar direito. Apesar que tá fechando muito a saída dos caras. Olha só, mano. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Pelo amor de Deus. Pega. Boa, Muriel. E vibra porque foi uma defesaça.
Jogada é boa. Agora chega, Anderson. Ah, mano, por que não pulou, Anderson? É só cabecear, meu filho. Boa. Caraca, os caras marcam certinho, mano. Como é que foge? Olha os caras, Fabinho, mano. Cabeça muito alto. Esse sorte, hein? Tem muita sorte agora. Felipe Lima! Como que não foi, velho? É equilibrado o jogo. Caraca, chutaço, passando entre geral ali. O goleiro pegou. E agora o momento é de perigo, hein? O Tyberson quase chegou ali. Toque de cabeça, quem é que chega? Ah, os caras chutaram. Estão aproveitando que tô sem zagueiro ali, né? Ficou safado mesmo. Olha os caras! Muriel, mano. Boa. Maluco. O Pest é muito mais difícil, velho. Pelo menos assim com um time fraco é muito mais difícil do que o Pest. Tá, Everson. Ah, mentira, velho. Caraca, mano. Que jogada. Pô, desviou nos dois caras e não foi pro gol, velho. Como é possível isso? Deixa eu selecionar o batedor aqui. Aí, o Caju. Vamos lá, Douglas. Ah, pegou na mão dele. Vamos ver. Olha lá, pé do ouvido. Tá sério, hein? Aí o site na tela dá. Será que o cara tava em cima, não pro. O cara tava lá em cima, né? Mas tá bom. Terminou aí. Empate 0-0, cara. Mano, gostei, hein? Foi um bom jogo até. Porque a imagem ficou ruim, né? Com esse campo verde e o Juventude Verde. O que vocês acharam aí? Deixa nos comentários. A imagem já não é muito boa, né, velho? Aí foi com... Ó, o Caju foi o melhor jogador. Boa. Eu nem substituí, cara. Falha minha. Tá aí, o Guarani ganha de 3-1 do Goiás. O Oeste ganha de 3-1 da América Mineiro. O Paysandu ganha de 3-2 do Internacional, velho. Como assim, cara? Mesmo mais 400 pontos. Por empate. A evolução dos jogadores. Olha só esse Duda como é que é pelão, velho. Tá louco, hein? Quantos anos o Tyberson tem? 22. E o Duda? O Duda vai evoluir pra caramba. Bom, agora a partida contra o América Mineiro. Só vamos, tá em sétimo lugar. Provavelmente eles perderam. É, diferente o que eu vi lá no resultado. A gente vai jogar fora de casa agora. Provavelmente é que a gente vai jogar no... Independência, né? No estádio lá. Só vamos. Deixa eu ver. Geral bom aí. Então nem vou mexer. A gente vai precisar do Dieguinho agora. Ele tem um pouquinho mais de... Esse posto e equilíbrio. Isso aí. Vamos lá, então. Isso aí, vamos lá, então. Ó, agora já melhorou um pouquinho, hein? Virou um pouquinho a imagem já. Então só vamos. Olha que passe já. Que isso, mano. Se fosse, hein. Michael. Já começa assim o jogo, velho. Ó, Tybers. Ah, mano. Olha isso. Pera, se vocês querem que eu tire a narração, deixa nos comentários aí. Se vai atrapalhar um pouco, não sei. Lançamento na frente. O áudio do jogo tá muito baixo comparado ao... A torcida, né? Se deixar o jogo alto pra vocês escutarem a torcida, não vai dar muito não. Excelente jogador, e quando a bola cai no... Que isso, senão a narração vai atrapalhar. A não ser que tenha como baixar, né? A narração do... Narrador aí. Impedido, pô. Nossa, isso é um golaço. E você já imaginou ter uma camisa do Cristiano? Um golaço mesmo. Saiu. Show Tyberson. Quase. É uma grande... Trabalha a bola no ataque. É os caras chegando. Xavier de novo. É, realmente bateu todo. Caramba, mano. Desengonçado. Tá louco, hein? Tá difícil isso aqui. De bola, ele dá
dá passes afobados como aquele ali. Boa. O cara deu um passe pra frente. Golaço. Que isso? Ah! Me roubaram um golaço, hein, mano. Tem espaço pra trabalhar. Vocês viram isso, velho? Só fazer. Toma! Finalmente, mano. Bruninho, o nome dele. Tá aí, galera. Nosso primeiro gol aqui na Master League, velho. Primeiro gol aqui no Juventude. E tá lá. 1-0. Olha o narrador colocando emoção aí, velho. Até que esse gol foi easy. Boa. 1-0 em cima do Atlético Goianiense. América Mineiro, tá com o escudo do... tá com o escudo do Atlético Goianiense, mas América Mineiro. Fora de casa. Olha só que passe. Vai, goleiro. Nossa, grande Muriel. Monstrão esse goleiro, hein. Olha os caras de novo. Vou só deixar passar. Boa, mano. Guerreiro. Que grande jogo. Nossa, vou tomar cartão, certeza. Um carrinho no cara ali, só foi no corpo. Ua! Os caras se chocaram ali, mano. Ah, não adiantou muita coisa não. Vou trazer jogado. Tem velocidade. Os cara, ô Muriel, veio o Caju pra tirar também. Boa aí. Terminou o primeiro tempo. 1-0. É um jogaço, hein. Ataque pros dois lados. O América Mineiro tá buscando mais. Vou vendo que vai terminar o jogo aí. Boa, Anderson. Caraca, hein. Que homão. Vai. Boa. Nossa, olha só, quase sai gol contra, hein, velho. Que isso. Vamos que seja na base. Vou botar o Duda agora. Vamos lá. Olha o Dieguinho na trave. Caraca. Aí tem o Duda ainda. Olha o Taiberson, o goleiro segurou. Nossa. Travessão, Diego. Caramba, hein. Olha só. Ah, mano, se passa. O cara tirando um dedo mendinho do pé ali, cara. Como assim? Anguete. Que isso, Muriel? Que goleiro, mano. Olha só. Boa, tira de cabeça, mano. Como assim? Tirou de cabeça o goleiro, velho. Boa, Muriel. Segura o jogo aí, mano. Tu tá salvando. Tu tá salvando os três pontos de hoje. Isso, Muriel. Caraca. Mano, eu dei sorte, o cara chegou atrasado, hein, velho. A sorte foi essa. O time já tá cansado já, velho. Não tem mais sprint pra jogar. Vou tirar o Dieguinho, colocar o Almeida. Mano, uma coisa que eu notei agora, não tem zagueiro reserva. Ferrou de vez, mano. Eu coloco o Wallacer. Wallacer. Wallacer com R no final, tá ligado? Boa. Muito bom. Dieguinho não tá aguentando mais não, velho. Tá esgotado. Boa, Douglas. Nossa, o Dieguinho não aguenta mais, véio. Já botei ele pra sair, mas... Meu Deus! Boa, Muriel! Salvou o jogo hoje, Muriel, velho. Definitivamente o melhor jogador. Se ele não for o melhor jogador, para de jogar isso aqui, velho. Sério mesmo. Ai, ai. Olha esse lance, velho. Quase. Logo no início, 2 minutos de jogo. Mano, se o Muriel não for o melhor jogador,
Ah, mano, Muriel foi o Bruninho. Mas tá bom, ele ganhou 7, velho. Mano, e Muriel garantiu os 3 pontos hoje. Foi brincadeira, hein? Aí o Dieguinho deu uma assistência. Muito bom, velho. Gostei da Juventude. É um time bastante regular. Bastante normal, né? Não é fraco nem forte. Comparado aos times da Série B. E creio que a gente vai se divertir bastante jogando essa Master League aqui. E eu preciso de zagueiro, né, galera? Zagueiro e centroavante. Zagueiro de atacante. Então, se você quiser me recomendar aí qualquer um, vou ficar bastante feliz, beleza? Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou usar esse feed aqui pra testar como feed, né? Geralmente os primeiros vídeos da série que dão mais visualização no canal. Então, vou estar postando esse vídeo aqui. Ó, tô 67º, né? Tô lá com os últimos times da classificação. Isso aí. Vou usar esse vídeo aqui mais como feed, né? Pra testar aí o alcance do canal, né? Pelo menos vai ficar essa série do Boom Apet, beleza? Então é isso. Valeu, falou e até a próxima, galera. Até mais aí com mais vídeos do Boom Apet. Amanhã vai ter vídeo normal também aqui no canal. E é nóis. Ah, o Muriel entrou na lista dos melhores goleiros aí, ó. Tá em segundo. Atrás apenas do Luiz Felipe da Chapecoense. Isso aí. Peter Cech ainda tá perdendo pra nós, mano. Isso aí. Então é isso. Valeu, falou e até a próxima, galera. Até mais.